E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, eu estou em frente ao local, correto? Eu vim aqui a pedidos para fazer um retorno nesse local, tá? É a quinta vez que eu estou voltando aqui, certo? Mas tiveram muitos comentários lá pedindo para estar retornando aqui nesse local, correto? Vou estar retornando também onde aparece a menina de branco, correto? É, tem outros lugares que estão me pedindo aí para estar fazendo o retorno, eu vou estar retornando, correto? É, dessa vez eu vim aqui, tá? Eu não gravei a parte da estrada com a minha câmera, gravei sim chegando para mostrar como tá alto o mato, tá? Mas teve uma pessoa que veio junto comigo aqui, muita gente fala assim, cara, você não leva ninguém, isso aqui, aquilo lá. Eu trouxe uma pessoa, eu trouxe a Carol, certo? É, ela veio filmando com o celular dela. Na verdade é o seguinte, a gente não tinha nada em mente que eu ia estar trazendo ela aqui para mostrar. Eu só tava comentando com ela, certo? E resolvi estar trazendo aqui. Então eu vim meio despreparado, vim sem lanterna, vim sem as coisas nesse dia que eu trouxe, tá? Então ela gravou do celular dela mesmo, vocês vão ver que a imagem está um pouco diferente, mas está comprovado que veio até em frente ao local, tá? Nós não entramos devido à forma que ela ficou, à situação, o sentimento que ela teve, certo? Ela teve uma emoção muito forte a respeito do local, entendeu? É, ela tirou umas fotos também, eu vou estar mostrando para vocês essa foto que saiu ali. É incrível o que saiu ali na foto, entendeu? Então, eu espero que vocês curtam aí e fica aí uma prova para vocês que o local não é legal, não é bom, certo? Então é complicado estar trazendo as pessoas devido ao que acontece, o que elas sentem e o que pode... Eu tive um sentimento sobre aquela fraqueza que eu percebi ali, que aquilo poderia estar afetando numa entrada aqui, entendeu? Na própria estrada não foi legal, entendeu? Então eu senti isso, eu falei assim, não, vamos cair fora, porque não é legal, isso vai prejudicar. É a mesma coisa que você pular no mar, agarrar uma pessoa que não sabe nadar, você vai afundar junto, entendeu? Por mais que você debata, defenda, é complicado. E gostaria de te dizer também aí que a respeito desse coronavírus que tá acontecendo aí, é triste isso, entendeu, pessoal? É triste mesmo, certo? E se isso aí for, sei lá, acontecer alguma coisa mundial aí que vá devastar completamente aí, eu creio que não, mas acontecer isso, eu quero que vocês saibam que vocês estão aqui no meu coração e tô feliz por ter vivido nesse momento que tem todos vocês aqui, ó, no canal, fortalecendo aí, ajudando, dando like, curtindo, compartilhando o vídeo, dando essa força pra gente aí, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Merda, meu. Caramba, meu. Bateria. Bateria? Ah, não é possível. Como que você não deixa pra arrumar a casa? Subindo baixo. Pegando muito o carro. Tô te falando que isso aqui não é Silent Hills, cara. Isso aqui é memória sobrenatural. É o que, amor? Memória sobrenatural. Filmando já. Esquerdo. Nossa, me arrepiei inteiro. Só de me aproximar já me arrepio. Aqui eu não tô com nenhum farolete aqui. Mas, cara, tá muito alto o mato. Tá porra. Ah.
Nossa, ó. Aqui, ó. Aqui. É a aparição que eu gravei. Aqui, ó. Olha lá. É a aparição. Agora, onde eu vi o cara sentado do meu lado, que eu travei, é essa aqui, ó. Essa aqui é a foda. É a pior, é o pior lugar que eu já gravei, esse aqui, ó. O mato tá bem alto. Aqui, quando eu cheguei, o mato abriu. Ele abriu. Vou tentar aqui virar aqui. Nossa senhora, eu vi alguma coisa ali. Vou tentar aqui chegar numa posição boa pra você conseguir filmar lá. É, tem que ser no farol do seu carro. Porque não tem flash. Não vai dar, não. Se soubesse que eu ia vir aqui, tinha trazido uma lanterna. Vai dar, não. Grande mato aí. Mas consegue pegar lá o pedacinho da casa lá? Não. Nada, nada, nada? Tá pegando a varanda lá? Lá, ó. Aí. Aqui, ó. Nesse lugar aqui, ó. Dá um zoom aqui, ó. Aí, isso. Aí. Dá um zoom aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Quero aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, já deu zoom total. Então mira aqui, ó. Mira aqui, ó. Não, já foi. Já foi? Uhum. Então, esse é o pior lugar que eu já vim gravar. Thank you.
É isso aí, pessoal. Cara, eu sempre fiz o caminho aqui pelo lado, correto? Tô vendo marcas aqui, ó. Dá pra ver um caminho, tipo, por ali. Outro aqui, ó. Mas eu sempre fui por aqui, correto? Porque por aqui não foi bacana, mas acho que... Cara, eu tô todo arrepiado aqui, pessoal. Lembra a primeira vez que eu vim aqui, que esse mato abriu ali, ó. Aqui tá muito alto dessa vez, correto? O que acontece? Se eu for por aqui, eu dou de frente com o negócio, ele é complicado, ó. Então eu vou pro lugar que eu sempre fui, certo? Ai, minha nossa, você é louco. Pessoal, é só aproximar. Opa, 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 escutei alguma coisa. Tem alguma coisa aí? Pessoal, é só me aproximar. Olha a altura do mato, cara. Que eu me arrepio aqui. Ai, minha nossa, você é louco. Cara, é complicado aqui o chão. É complicado tudo aqui, entendeu? Então... Ai, minha nossa, você é louco. Cara do céu, gente. Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso. Bom, eu peço licença aqui, correto? Cara, você é louco. Eu peço licença, correto? Pessoal, foi aqui, ó, bem aqui, que eu vi a entidade sentada, correto? Cara do céu, eu tô inteiro arrepiado, velho. Você é louco. Ai, minha nossa, cara. Pessoal, só de eu lembrar aqui, ó. Tem que ficar esperto aqui também. Só de eu lembrar. Opa, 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 opa. Eu acho que eu vi alguma... Opa, opa, opa. Cara do céu, você é louco, mano. Opa, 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 opa. Pessoal, não é fácil. Aqui é um lugar. É um lugar terrível, certo? Cara, eu trouxe. Eu falei pra vocês. Que eu trouxe. Que eu trouxe a Carol aí pra tá. Aliás, um beijo, viu? Beijo, amor. Tamo junto. Eu trouxe a Carol aí pra tá dando uma olhada aqui. Certo? E não foi legal. Tá? Existe algo aqui? Opa, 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 opa. Cara, eu juro que eu vi alguma coisa ali, ó. Eu juro que eu vi alguma coisa. Ai! Ah! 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 Cara do céu, selo! Ah! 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 Ai, minha nossa! Ah! Cara do céu, você é louco, mano. Olha isso. Olha isso, cara. Como é que eu arrepiei, mano? Chega a tá enrugando o couro, velho. Ah! Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara, você é louco, velho. Cara, vocês viram isso aqui, mano? Ai, minha nossa, cara. Opa, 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 opa. Você é louco. Você é
Tomar umas ferroadas disso aí não é legal não, velho. Cara do céu, você é louco. Bom, peço licença aqui, certo? Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, velho. Olha isso aqui, ó. Olha só, pessoal. Desde a primeira vez que eu vim aqui, ó. Você é louco. Cara, eu comecei a me arrepiar aqui. Olha isso, pessoal. Olha isso aqui no teto. Que estranho. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Pessoal, que sentimento horrível aqui. Vocês vão... Cara, olha isso. Minha nossa, cara, olha isso aqui. Cara, olha isso aqui. Cara, até... Minha nossa, mano. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, velho. Entrei com tudo aqui, cara, meu estômago. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Minha nossa, cara. Cê é louco. Cara, vocês não têm noção do que é que tá... Do que é que tá aqui dentro. Vocês não têm noção do que é... Do que é sentir o que eu tô sentindo aqui dentro, cara. Principalmente do que eu sei que eu já passei aqui. Opa, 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 opa. Cara, vocês não têm noção, dá pra ver os negócios, cara. Pessoal, cê é louco. Cara, olha essa janela, mano. Cê é louco. Minha nossa, cara. Cara, eu não vim aqui pra confrontar, certo? Eu não vim aqui pra confrontar. Olha isso. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Você é louco, mano. Cara, olha essas abelhas, mano. Opa, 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 opa. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Eu vim só relatar aqui as coisas. A minha presença te incomoda aqui? Eu tô perguntando, a minha presença te incomoda aqui? Cara do céu, você é louco, mano. Opa, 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 opa. Olha isso aqui atrás. Olha isso, mano. Você é louco, velho. Olha isso aqui, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Cê é louco, cara. Opa, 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 eu vi alguma coisa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso, mano. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara do céu, cê é louco, mano. Ai, meu estômago, velho, eu não acredito, mano. Eu lembro que aqui eu peguei aquela... Cê é louco, mano, eu lembro que aqui eu peguei aquele... Eu lembro que aqui eu peguei aquele vulto, velho. Cê é louco, eu lembro a última filmagem que eu fiz aqui, eu peguei o vulto, mano. Opa, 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 opa. Que é isso aqui, cara? Eu entrei correndo, eu vi aqui no chão, ó. Olha isso, olha isso. Cê é louco. Ai, minha nossa.
Você quer dizer por que você está aqui? Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Olha aí, pessoal. Tá lacrado ali de mato. Que susto, você é louco, mano. Existe algo aqui? Cara, você é louco. Pessoal, olha isso, cara. Olha esse poço, ó. Eu não consigo filmar lá dentro pra vocês. Tá? Mas é muito fundo isso aí, ó. Opa, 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 opa. A minha presença te incomoda aqui? A minha Minha nossa, cara, olha isso, velho. Olha isso. O que eu tô respirando aqui não é fácil. Olha só isso. Olha só isso passando aqui no ar, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Pessoal, quem é do grupo lá, do fã clube do Ulisses, sabe que eles estão sempre presentes no Memória. No Memória Sobrenatural também. Eles estão sempre presentes, então a gente tá sempre conversando ali. Certo? Esses dias eu passei mal, tive que ir pro hospital tomar corticoide na veia. Na veia, tá? O negócio bateu feio comigo lá, certo? Inchou tudo, a boca, o rosto. Então foi complicado, certo? Cara, se isso dá na garganta, Deus, já era. Que isso, mano? Você é louco. Opa, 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 eu tô escutando. Pessoal, eu tô escutando, cara. E essas abelhas aqui, cê é louco, mano. Ai, minha nossa, cara. Opa, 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 opa. Cê é louco. Existe alguma coisa aqui? Existe... Ah, olha isso, mano. Cê é louco, velho. Cara do céu, olha isso aqui, mano. Cara, existe algo aqui, mano. Você quer se manifestar? Nossa, minha nossa, velho, olha isso! Cara, olha isso aqui, velho, você é louco, mano! Cara, olha isso aqui, velho! Cara, a janela ergueu, mano! Opa, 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 opa! Cara, que sentimento horrível daqui! Ai, ai, minha nossa, cara, você é louco! Ai, que droga, cara! Cê é louco, tomei uma veuada, velho. Cara, cê é louco, mano. Ai, caramba, que dor, velho. Cê é louco. Deixa eu pegar essa outra lanterna. Cara, não sei se tá dando pra vocês verem aí, ó. Ai, cara, que ferroada aqui no meu pescoço, velho. Cê é louco, mano. Você é louco! Ai, cara, dói pra caramba, velho! Opa, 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 opa! Cara do céu, essas amigas estão me atacando, mano!
meu pescoço tá doendo pra porra. Opa, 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 opa. Cara, olha isso aqui, pessoal. Eu peço licença aqui, hein? Eu peço licença. Impressionante o que aconteceu com isso aqui, ó. Cara, cê é louco. Desculpa a forma que eu tô segurando a câmera aí. Cê é louco, mano. Opa, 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 opa. Vamos pra cá, vamos pra cá. Ai, minha nossa. Pessoal, é o seguinte, eu tô... Aqui antes tinha uma... Uma bíblia, certo? Eu lembro muito bem quando ela abriu as folhas. Nossa, mano, olha ali, ó. Olha ali, cara, foi falar, velho. Cara, eu juro, mano, eu juro, cara, olha isso. Olha isso. Opa, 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 cara, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Cara, vocês não têm noção como tá doendo a ferroada aqui, ó. Bom, eu peço licença aqui, certo? Eu peço licença aqui, correto? Cara do céu, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, eu vou deixar do jeito que tava, entendeu? Porque era o jeito que tava, correto? Opa, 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 opa. Pessoal, aqui também, ó. É muito sinistro isso aqui, ó, correto? Eu comentei isso aqui pra muita gente, tá? Que eu vim aqui, ó. Estava sempre em páginas diferentes, correto? Isso aqui estava sempre em páginas diferentes, tá? Essa aqui foi uma delas. Quem assistiu os vídeos aí, ó. Tá, que é... Essa aqui também. Tem uma outra aqui, cara, que tem... Cara, isso aqui tá com jeito de ser uma revista nazista. Cara, eu não sei onde vai estar, cara. Eu lembro que a minha primeira filmagem foi de... Foi de Papa Justifaco Mama Ceci, correto? Opa, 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 opa. Cara, eu não sei se eu vou achar aqui pra vocês. Talvez seja pra não achar mesmo. Certo? Sei lá. Mas é isso. Opa, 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 opa. Existe algo aqui? Tem algo que queira se manifestar? Cara, cê é louco, mano. Opa, opa, opa. Olha isso, mano. Olha isso. Olha. Cara, olha isso aqui. Ah. Cara do céu, olha isso aqui, mano, como é que eu tô arrepiado, velho. Cara do céu, cê é louco. Cê é louco, mano. Olha isso aqui, olha isso, pessoal. Cê é louco, mano. É isso aí, pessoal. Pra mim deu. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cê é louco, velho. O bagulho é ruim mesmo. Eu tô escutando, eu tô escutando. Cara, cê é louco, velho. Tem coisa aqui do nosso lado. Olha onde o carro tá ali, ó.
Olha onde o carro tá ali, ó. Você é louco, mano. Peço que nada me acompanhe. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Ah, você é louco.